me atraiu muito o hands-on, aquela didática de mão na massa, de fato, entendeu? De te ensinar, você fazer, foi o que me atraiu. Para mim tá sendo sensacional, cara, sensacional. É, eu terminei ontem o primeiro módulo do Bootcamp, né? É surreal, né? Mas é muito bacana. Eu, como eu te falei, eu tenho duas filhas, né? E assim, eu busco pela qualidade de vida, minha e da minha família. E para mim, qualidade de vida também é estar junto, entendeu? E nas procuras, assim, no LinkedIn, e estudando e metendo a cara nos estudos em relação ao bootcamp, eu me inscrevi para uma vaga, né, como analista de cloud pleno, e recebi uma proposta da empresa, né? Já me enviaram a carta proposta, entendeu? Já chegou para mim a carta proposta, 3 dias depois eu já estava contratado, com tudo assinado, né? E hoje eu sou um analista de cloud, Que né? louco, cara. Apesar de não ter concluído ainda o bootcamp, né? Hoje eu posso dizer que eu sou um analista de cloud. Apesar de estar no primeiro módulo, eu tenho montado meu portfólio através do bootcamp e isso me ajudou e muito em conseguir essa conquista. Olá, seja muito bem-vindo a mais um episódio do Case de Sucesso aqui do Bootcamp Multicloud, né, da Cloud Bootcamp, onde eu entrevisto alunos de Bootcamp Multicloud que tiveram resultado, tiveram sucesso durante ou após a jornada do Bootcamp Multicloud. Hoje eu tenho a grande honra de ter aqui um bootcamper muito dedicado, Rômulo Miranda. Rômulo, tudo bem? Fala, Jean. Fala, pessoal. Tudo bem? Tudo tranquilo, graças a Deus. Maravilha, cara, grande prazer estar aqui com você. Obrigado, primeiramente, pelo seu tempo, né, de ter disponibilizado para estar aqui compartilhando a tua história, né, inspirando outras pessoas. E antes de a gente começar, conta um pouquinho da tua história, Romulo, só para a gente conhecer. Cara, eu iniciei na carreira, na verdade, eu iniciei como. A gente sempre inicia, né? Acho que pela área de suporte, né? Curso técnico, faculdade. E, na verdade, eu me formei como analista de sistemas. Mas aquele sentimento me puxando assim para infra, né? Me puxando para infra, que eu sempre foi mais minha vibe, né? Então, assim, minha primeira oportunidade de fato com infra foi quando eu servia o exército como oficial temporário. E eu era oficial combatente, mas por ter conhecimento na área, né, fui colocado como um gestor de TI lá dentro, né? E lá foi um desafio, começou o desafio por lá, porque eu servia numa região de fronteira, cuidava de um parque de 200, 300 máquinas, e ainda tinha que cuidar dos pelotões que ficavam na fronteira. Então, é um desafio bem grande, né? E sempre voltado para a área de infra. Após servir lá da Baixa no Exército, eu vim para a Secretaria de Saúde do Amazonas. Inclusive, eu coloquei a bandeirinha aqui para a gente Ah, sinalizar, né? Estou no norte você do está no país. Amazonas, né? Estou no Meu Deus, Amazonas, cara. maravilha, terra boa, muito bom. E aí eu estou atualmente, eu faço parte do time de infra da Secretaria de Estado de Saúde do Amazonas, né? E assim, durante a pandemia, em especial início de 2020, a gente teve um desafio muito grande em relação à nossa infra, né? É uma infra on-premise, então o desafio em escalar os serviços, em melhorar os serviços para prover serviço para o pessoal lá nos hospitais, né? Que eles têm essa dependência, foi muito grande, né? E foi o nosso desafio, foi um desafio particular, na verdade, em 2020. E, assim, a partir daí que a gente enxerga outras possibilidades, né? Pela dificuldade que a gente teve, apesar de ter conseguido, mas a dificuldade que a gente teve em trabalhar a escalabilidade no nosso ambiente, foi algo pessoal. Eu vi uma necessidade de buscar
outros meios, né? Outras tecnologias, algo que pudesse nos ajudar. Fantástico, fantástico. E aí que já me leva até a próxima pergunta, né? Porque quando a gente fala de escalabilidade em ambientes convencionais, em data centers locais, é que isso a gente sabe que não é escalável, né? Sempre esse exemplo, principalmente nesse momento que a gente está vivendo, hospitais, né? Temporariamente, a gente acredita que estão sofrendo um surto, né, de muitas pessoas procurando, mas isso uma hora vai acabar. Imagina, né, os hospitais usando infraestrutura on-premises, tendo que, às vezes, comprar equipamento, esperar chegar, né? A gente sabe que esse momento que a gente vive no mundo não é para sempre, né? Tende a estabilizar a curva, e eu fico imaginando depois o que, que esses hospitais vão fazer com esses equipamentos que não vão ser tão necessários mais, né? E aí, você vendo isso tudo, né? Você viu, pô, beleza, eu preciso entender um pouco mais de outras tecnologias. Aí me leva à seguinte pergunta, né? Qual que era o seu desafio, né? Quando você decidiu buscar por mais conhecimento? Quando você, né, estava ali e tal, meu Deus, o que eu preciso fazer, né, para avançar? E até mesmo antes de conhecer o Bootcamp Multicloud, qual que era o seu maior desafio? Então, assim, no nosso meio, a gente buscava melhorar, né? Melhorar tanto pessoalmente quanto profissionalmente, para melhorar o nosso ambiente, ambiente de trabalho, para melhorar o nosso parque, né? E em cima disso, assim, eu comecei a caçar, né? Eu falei, cara, na minha área, o que que eu posso fazer para melhorar isso daqui, para me sentir melhor, né? Porque, assim, é como tu falou, para você escalar um ambiente on-premise é um custo, né? Que posteriormente você pode nem utilizar. E além disso, ainda tem a questão da burocracia de compras governamentais, né? Então tudo isso é um impasse para a gente. Então, pesquisando, né, eu resolvi mergulhar um pouco mais no LinkedIn. Eu falei, cara, vou mergulhar no LinkedIn, vou ver o que essa galera está estudando. Uhum. O que de novo que esse pessoal está estudando que está faltando para mim, né? E aí eu comecei, na verdade, a pesquisar pelas vagas para fazer um filtro. Né? Uhum. Falei, cara, vamos procurar vaga assim de infra, o que eu preciso estudar, né? E assim, vinha muita relação sempre com cloud, sempre com cloud, com Terraform, com Ansible, Jenkins. Falei, putz, eu preciso estudar isso daqui. Preciso estudar isso daqui. Né? E aí, buscando no LinkedIn, eu encontrei o Bootcamp. Né? E durante alguns meses eu acompanhei. Eu acompanhava, né? Eu peguei a hashtag lá, salvei para eu sempre acompanhar, né? E acompanhei as postagens da galera. Uhum. E assim, é um negócio muito atrativo, porque o hands-on. Né, o hands-on que a gente faz dentro do bootcamp é uma parada assim surreal, porque ele te mostra assim de fato, né, o mundo real, entendeu? E foi assim, o que eu vi ali, eu falei, cara, é isso daqui tem tudo que eu preciso, eu vou me jogar de cabeça aqui. E foi aí que eu me inscrevi. Que bacana, cara, que bacana. Então você conheceu a gente pelo LinkedIn, ficou acompanhando ali, né, que os bootcampers fazem os projetos e acho que eles ficam empolgados e postam, né, o resultado e tal, porque é uma parada que é realmente interessante, né? Quando a gente fala do bootcamp multicloud, assim, até de programas de imersão em multicloud e até mesmo para compartilhar com você, antes mesmo de fundar, de ser um dos fundadores da The Cloud Bootcamp, eu falei, cara, ok, a gente vai fundar um negócio de educação, mas eu vim do mercado de tecnologia e eu sei exatamente o que é educação hoje em dia, né? Educação de tecnologia, até mesmo aqui nos Estados Unidos, eu já tive a oportunidade de fazer cursos, sei lá, de milhares de dólares, que para mim, eu ia, entrava no curso, eu falava, meu Deus do céu, não é possível que é isso, entendeu? Me dava, no primeiro dia, eu começava, aí na metade do dia eu já estava com sono, querendo ir embora, que eu ficava imaginando, não vou usar esse negócio, né? Esse cara que está aqui ensinando, ele não está com a menor vontade de estar aqui, ele está só aqui passando slide, né?
E eu falei, pô, não é possível, os profissionais de tecnologia merecem algo, né, que eles vão usar no mundo real, que seja uma experiência, né, que não seja chato, boring. E você me falando isso, me parece que confirma uma das premissas que eu tive, né, para, de fato, criar qualquer tipo de programa. Né. Bacana, obrigado por compartilhar a tua experiência, Rômulo. E a gente sabe hoje em dia também que nesse contexto de treinamentos, né, no mundo cloud, aparecem muitos gurus de cloud por aí vendendo curso, né, fazendo aquela coisa toda, ah não, é, vamos lá, ah, promessas, ah não, você vai ganhar um milhão de reais por mês trabalhando com cloud. E assim, é o tipo de coisa, né, que hoje em dia está muito comum com essa questão da internet. Eu fico vendo os alunos, né, as pessoas que estão nesse mundo, algumas delas acabam apostando nisso e se frustrando. Eu fico pensando, cara, o que que levou os meus alunos a darem um voto de confiança para a The Cloud Bootcamp, para o Bootcamp Multicloud? Exatamente isso que eu queria te entender um pouco com você agora, né? Com toda essa questão que está acontecendo aí, né? Guru de Cloud para lá e para cá, esses cursos que tem por aí, qual foi o motivo que te levou a dar um voto de confiança para o Bootcamp Multicloud, Romulo? Então, nas minhas procuras, eu inclusive fiz alguns, né, bootcamps semanais, né, para ver, assim, de fato, se era aquilo, se não era, né, e o problema estava exatamente na didática, na metodologia, né, assim, não era algo que era não fácil de ser absorvido, assim, mas faltava algo, entendeu? Eu sentia que faltava algo ali que não era bem ali, né? E aí, como eu te falei, eu comecei a acompanhar o pessoal, né? Comecei a pesquisar, eu pegava o perfil do pessoal que fazia o bootcamp e eu via os projetos, eu lia os projetos. Por já ter, assim, um conhecimento em infraestrutura, eu entendia parte dos projetos. Eu falei, cara, que show! Quer dizer que esse problema aqui, ele pode ser resolvido desta forma. Então, me atraiu muito o hands-on, aquela didática de mão na massa, de fato, entendeu? De te ensinar, de você fazer, foi o que me atraiu, né? E eu, assim, já estava procurando algo, né? Eu falei que 2021 seria uma virada de chave para mim, que eu precisava mudar, precisava de algo novo, e eu resolvi fazer, investir em mim, né? Eu fiz esse investimento em mim para agregar meu conhecimento. E, assim, para mim está sendo sensacional, cara. Sensacional. Que bom, cara. E você está no começo só, né? Você entrou na última turma, se eu não estou enganado, você ainda não passou nem 25% ainda do Bootcamp Cloud, né? Você está no começo e já é caso de sucesso. Olha só que louco. A gente vai chegar lá, né? A gente vai chegar lá. Mas bacana. E aí, avançando aqui um pouco mais, né? A gente sabe quando a gente quer evoluir na carreira, igual você falou, pô, 2021 vai ser o ano da virada, preciso de algo novo, a gente sabe que a gente encontra dificuldade, né? A primeira coisa, às vezes, é a barreira de entrada, né? Às vezes, muitas pessoas, elas entendem que investimento em educação é custo, né? Eu sempre falo que educação, né, investir em educação não é custo, é investimento, como se você estivesse comprando uma ação, né, que não é um custo, mas ao longo do prazo você vai ter retorno sobre aquilo que você investiu em uma ação. Então, quando você investe da forma certa em educação, você tem retorno. Mas existem muitas dificuldades nesse processo. A gente sabe que nós, como profissionais de tecnologia, temos muita dificuldade com o tempo de administrar, né, com família, aquela coisa toda, e muitos sacrifícios acontecem para que a gente atinja, né, o sucesso ou aonde a gente quer chegar, né? E no seu caso, eu queria entender, Rômulo, quais foram as dificuldades que você teve, né, principalmente relacionado a tempo, né, se foi o teu caso e outras também que você sentiu, né, que você começou a ter quando você começou a participar do Bootcamp Multicloud. Como é que você fez para resolver isso, né? Está ainda cada vez mais passando por cima e não dando desculpas que te travem, digamos assim, né? Isso que é o mais importante. Compartilha um pouquinho disso daí comigo. Cara, assim, foi um planejamento familiar feito, assim, para eu me organizar, né? Eu tenho duas filhas pequenas, né? Uma delas, inclusive, estuda, né? Tá fazendo estudo presencial.
E eu precisei colocar isso aí numa agenda, ajustar direitinho, né? Combinar família com trabalho. E em paralelo, eu estou fazendo outras duas pós, né? Nossa. Então, tá tudo assim. Tive que agendar, né? Você tem que ter uma organização, né, para poder fazer. Se eu queria realmente meter a cara, se eu queria assim realmente aprender, eu me organizei e eu falei, eu vou separar um tempo, um período para eu estudar, para eu aprender e para eu agregar conhecimento, né? Para eu não ficar só assistindo vídeo, fazendo as coisas por fazer. Não, eu quero agregar. Eu quero aquele conhecimento para mim. Então, assim, foi um planejamento, né? Até porque, até acho que março, fevereiro, eu estava como gestor lá na secretaria e montando hospital de campanha também, né? E, assim, às vezes eu saía do hospital meia-noite, né? De manhã cedo tinha que levar filha na escola, né? E se organizar. Mas aí eu resolvi, planejei, agendei, né? E consegui, dentro desse turbilhão de coisas, organizar um tempo para eu fazer o bootcamp, para eu aproveitar da melhor forma possível. Que incrível, cara. E a gente vê que é possível, né? Com organização, planejamento e foco. E o mais importante é o quê? Ter foco no resultado final, né? Onde que você vai chegar investindo nisso tudo, né? Porque a gente sabe que, poxa, fica imaginando, você com duas filhas pequenas, né? Fazendo duas pós, e tinha dia que você chegava em casa tarde, né? Você poderia muito bem deixar o teu cérebro levantar aquelas desculpas clássicas, né? Ah, eu não tenho tempo, né? Ah, meu Deus do céu, eu tô muito cansado, né? E se você deixar isso dar espaço, né? Você não dá espaço também para o resultado, né? Do esforço que você teve chegar, né? A realidade é essa. Então, eu sempre vejo isso, né? Que sempre antes de uma grande conquista, de uma grande vitória, de um grande resultado, você tem que ter esforço, dedicação, né? Por isso que eu faço questão de, nesses cases de sucesso, fazer essa pergunta. Por quê? Porque o que eu mais vejo de depoimento na internet, aí as pessoas colocando aquelas histórias lindas e maravilhosas, né? Só para convencer a pessoa, mas não mostra qual que é a realidade, né? Não é aquela coisinha facinho que você vai ali, ah, não, agora eu vou começar, né, um treinamento e eu vou ficar sentado e tudo vai acontecer. Não, é o quê? Esforço, dedicação, né? Persistência. E aí, naturalmente, os resultados, eles vêm, né? Os resultados, eles começam a vir, né? E no seu caso, eu diria que o resultado veio até prematuro, né? Você está aí... 25% do bootcamp praticamente e já teve resultado. Mas eu vou deixar você contar com as suas próprias palavras agora na seguinte pergunta, né? Quais foram os resultados e a transformação que o bootcamp Multicloud trouxe para a sua carreira e, quem sabe, para a sua vida até aqui, né? Ainda que você nem tenha terminado, né? Você já está estudando. Mas o que você poderia compartilhar que já trouxe de resultado que você vê que foi interessante? É, eu terminei ontem o primeiro módulo do bootcamp, né? Ah, cara, assim, é surreal, né? Mas é muito bacana. Eu, como eu te falei, eu tenho duas filhas, né? E assim, eu busco pela qualidade de vida minha e da minha família, né? E para mim, qualidade de vida também é estar junto, entendeu? E nas procuras, assim, no LinkedIn, e estudando e me metendo a cara nos estudos em relação ao bootcamp, eu me inscrevi para uma vaga, né, como analista de cloud, pleno, né, e recebi uma proposta da empresa, né, já me enviaram a carta proposta, entendeu? Já chegou para mim a carta proposta, 3 dias depois eu já estava contratado com tudo assinado, né? E hoje eu sou um analista de cloud. Que louco, apesar cara. Apesar de não ter concluído ainda o bootcamp, né? Hoje eu posso dizer que eu sou um analista de cloud. Né? Que top, isso aí, para mim, foi uma super evolução. Porque, uau, assim, é aquela evolução de você dominar um ambiente on-premise e agora você ter, né, uma nova skill,
né, cloud. E hoje eu posso dizer que eu tenho. Né, e para mim foi uma vitória muito grande e adquirida. Né, montei, apesar de estar no primeiro módulo, eu tenho montado o meu portfólio através do Bootcamp. Né, e isso me ajudou e muito em conseguir essa conquista. Cara, fantástico, cara, que louco. E no primeiro módulo, digamos assim, no Bootcamp, né, 25% finalizou e já foi contratado como analista de cloud. Cara, isso é surreal, né? Por que eu gosto tanto dos cases de sucesso, né? Porque vocês que são alunos da The Cloud Bootcamp, vocês são o quê? Catalisadores de inspiração, né? Vocês são responsáveis por vir aqui, né, e mostrar para as pessoas que o que a gente comunica não é uma historinha, né? Não é uma faláciazinha, né? Mas é que é a pura realidade, mais sincera que o mercado de tecnologia vive hoje, né? E você que está aqui na minha frente agora não é um artista, né? Eu não te contratei, eu não te paguei para você estar aqui. Quem quiser procurar o Rômulo depois no LinkedIn, procura. Mas você é uma testemunha de que o quê? Se a pessoa tiver dedicação, persistência, né, sonho e ir para cima, ela consegue. É fácil? É da noite para o dia? No teu caso, até uma exceção, que você foi muito rápido já, né? Você foi muito rápido. Mas, assim, não é da noite para o dia, né? Você, porra, tem que dedicar, abrir mão de estar com a família, com as filhas, para poder estudar. Por quê? Porque você está visando lá na frente, que é uma qualidade de vida melhor, né? Ganhar mais, né? E esse tipo de coisa. E até falar nisso em ganhar mais, você acha que essa posição aí teve alguma vantagem financeira para você, com certeza, nesse momento? Como é que foi isso? Com certeza, porque, olha, primeiro que eu trabalho em casa. Ela é uma vaga 100% home office. Né? Então, eu tenho a oportunidade de estar em casa com a minha família. Isso daí é o tipo de coisa que não tem preço, né? E em relação à remuneração, com certeza. Né? É um... se comparar com o ambiente on-premise, é muito melhor. Total, cara. E aquilo que você falou, né? Tem coisas que, obviamente, o resultado financeiro é muito bom, né? Mas, além disso, você tem algo que nada paga nesse momento, que é o quê? A possibilidade de você estar trabalhando remotamente em um tempo que a gente vive hoje, não ter que se arriscar, né, a ficar saindo de casa e estar com a sua família, né? Que eu acho... fantástico, cara, muito bacana. E isso me leva para a próxima pergunta aqui, né, que eu queria te fazer, que é a seguinte, né, com tudo isso que você está vivendo agora, essa loucura, essas surpresas, né, que eu acho que foram boas surpresas, graças a Deus por isso, né, que você está vivendo aí, você, na sua opinião, tem alguma coisa, né, aconteceu alguma coisa na sua vida nesse momento que você nunca imaginou que seria possível, né? Antes de você ter esse conhecimento, né? Mesmo que está no início ainda, de você ter desenvolvido esse conhecimento de multicloud, teve alguma coisa? Ah, com certeza, Jean. Assim, olha, por morar no norte do país, a gente não vê muitas possibilidades, em especial na nossa área de tecnologia. Né? São poucas as possibilidades. Né? Então, primeiro, eu poder estudar cloud. É, uma tecnologia que eu posso trabalhar de qualquer lugar do mundo. Isso aí já é surreal. Segundo, cara, eu poder ser contratado por uma grande empresa, por uma empresa que está presente no mundo inteiro, tendo concluído 25% do Bootcamp, cara. Né? Isso daí é difícil até de explicar, cara. Eu te confesso que é difícil de explicar, entendeu? O que acontece, assim, tem um sentimento muito grande, cara, mas é muito difícil de explicar, né? Mas, assim, hoje eu tô aqui no norte do país, trabalhando de forma remota, com o cloud, para uma grande empresa. Né? E isso, eu te confesso que, assim, se tu me perguntasse isso no ano passado, um ano atrás, eu não te diria isso, cara. Eu não veria essa mudança de vida, assim. Hoje eu sei que é possível, hoje eu digo que é possível se você se esforçar. Se você for determinado e tiver foco, é possível.
né? E graças a Deus isso aconteceu na minha vida, cara. É, hoje eu posso contar para vocês. Cara, incrível, incrível, Rômulo, inspirador, cara, inspirador demais. Eu fico muito feliz, né? Eu provavelmente estou mais próximo de você aqui em Orlando, na Flórida, muito mais perto do que alunos que estão em São Paulo, por exemplo, né? Tá na ponta do país. Se eu pudesse aí te dar um abraço, te parabenizar, eu iria, mas eu acredito ainda que um dia eu vou conseguir reunir todos os bootcampers, quem sabe depois dessa loucura que a gente vive aí. Mas, cara, muito feliz mesmo pela sua conquista, né? E eu tenho certeza, cara, pela sua dedicação, por tudo que você me falou aqui, né? Que você faz, que você abre mão. Poxa, faz duas graduações, ainda estuda, faz o bootcamp, cara, é deslanchar, né? A questão agora é de você continuar esse momentum aí, né? Certificação, eu fico imaginando, caramba, cara... Imagina o Rômulo certificado multicloud, cara. Esse cara. Já tá agendado a prova, viu? Já tá agendado, olha aí. Já tá agendado. Essa é a diferença, entendeu? Essa é a diferença de case de sucesso e de case de insucesso, entende? O cara vai para cima. Mas bacana, Rômulo. E a última pergunta que eu queria te fazer agora pra gente fechar, cara, esse bate-papo é o seguinte: na sua opinião, né, agora que você é um analista de cloud, né, você tá imergido no bootcamp também, você sabe o que, que o mundo real está pedindo, né? Na sua opinião, qual que é a importância do profissional de tecnologia, seja lá qual ele for, não importa se é de info, se é desenvolvedor, se é o gestor, de dominar os maiores provedores de cloud nos dias atuais, né? Que é o quê? Multicloud. Qual que é a tua visão com relação a isso? Cara, se a gente vê agora, tem vários cases, né, de grandes empresas que estão utilizando o multicloud. Né? Por exemplo, cada provedor, ele tem uma tecnologia de que ele se destaca, de que ele é melhor. E a tua empresa, ela pode precisar da tecnologia de X, Y e Z. Não especificamente só de um. E se tua empresa precisa, você precisa ser um profissional qualificado. Você precisa ter conhecimento em todos os provedores. Então, se você dominar todos os provedores, o mercado, ele se abre para você. Né? Nas minhas pesquisas de vagas, dificilmente, muito dificilmente, você vai ver uma empresa que te pede um conhecimento em um provedor específico. Né? A grande maioria pede no mínimo conhecimento em três provedores. Por quê? Porque ela utiliza várias tecnologias. Né? E você, como um profissional de tecnologia que quer se qualificar em cloud e pretende entrar nesse mercado de trabalho, você precisa dominar os maiores provedores. Sem dúvida, cara. Não é necessidade. Fantástico. Eu acho que você tocou num ponto crucial ali, que é o seguinte, né? Até essa questão das empresas que não estão usando, né, um só, isso está escrito em um relatório executivo criado pela Rightworks, que mostra, né, que cerca de 94% das grandes enterprises que foram entrevistadas reportaram que hoje tem uma arquitetura, né, que tem uma estratégia de arquitetura multicloud, né, ou seja, de um ambiente multicloud dentro da empresa. Ou seja, só 6% reportou que usa apenas um provedor de cloud, né? Então, isso é automaticamente um reflexo daquilo que o profissional de tecnologia tem que buscar também, né? Isso é com base em números, não é em base em achismos, em suposições, né? Isso, a gente está vendo cada vez mais isso no mercado e nas vagas, né? É como se eu vejo, assim, um cara que fala que, ah, não, né, eu acho que conhecer um provedor de cloud para mim é suficiente, é o cara assim, né? Que ele tem uma grande oportunidade um dia de poder dirigir três tipos de carro diferentes, né? O conceito ali por trás vai ser o mesmo. Ele vai ter volante, vai ter marcha, vai ter aquela coisa toda. Mas se você entrar, por exemplo, numa BMW, a forma de você ligar o farol é diferente de, por exemplo, um Toyota, né? Você liga a forma ali, né? Você tem ali o botão, ele pode estar ali, mas às vezes um você tem que girar para frente, o outro para trás, que é o quê? Completamente diferente da forma que você liga o farol de um Tesla, que é num painel central. Ou seja, todos eles têm o quê? Atributos
de um carro, né? Eles fazem a mesma função, porém, um tem funcionalidade diferente, né, dos outros. É a mesma coisa que acontece com o ambiente multi-cloud, né? No final das contas, o conceito vai levar para o mesmo, mas tem particularidade que é importante que os profissionais de tecnologia dominem, né, para que eles tenham sucesso aí nas posições que eles estiverem atuando, né? Eu acho que essa analogia é uma das que mais mostram assim a forma que o profissional de tecnologia tem que ver isso hoje, né? E então, dito isso, Rômulo, mais uma vez eu queria te agradecer, né, pelo seu tempo, pela sua disponibilidade, sua gentileza de poder vir aqui compartilhar, né, a sua história no Cases de Sucesso. E eu desejo muito sucesso, muito sucesso. Você já está tendo sucesso nesse momento. Eu não quero nem ver onde você vai estar quando você finalizar o Bootcamp, né? Então, vai para cima, se dedica mesmo aí nas suas certificações e eu tenho certeza que o sucesso é só uma consequência, não simplesmente do Bootcamp, né? O Bootcamp sozinho não faz nada, né? O Bootcamp, ele é o quê? Ele é um catalisador ali, ele é algo para potencializar aquilo que você já é, né? Então, você fazendo o que tem que ser feito, você vai ter sucesso, tenho certeza, né? E queria, mais uma vez, te parabenizar e, nesse momento aqui, né, abrir, se você quiser compartilhar alguma colocação final, algo aqui que você queira falar para a gente finalizar, fica à vontade, agora o palco é seu. Cara, na verdade, eu queria agradecer. Agradecer a você e a equipe do The Cloud Bootcamp, né, por montar, por nos dar a oportunidade de ter esse conhecimento, né, de conseguir centralizar tudo isso, de dar a oportunidade da gente estudar os quatro maiores provedores, nos qualificar, né? E, poxa, se você não faz parte ainda, quer estudar, né, olha a cloud, vê como um futuro, vale a pena seguir, vale a pena investir na tua educação, investir na tua profissão, investir principalmente no teu futuro, né? Enxergar isso como um futuro. Né? Hoje é um presente, mas que vai seguir por muito tempo. Né? Essa é a nossa realidade como profissional de tecnologia, em especial aos profissionais de infraestrutura. Né? Enxergar essa necessidade e investir na sua profissão, investir no seu conhecimento. Fantástico, cara, fantástico. Maravilhosas palavras e, mais uma vez, Rômulo, sucesso na sua carreira. Obrigado pela participação aqui no Cases de Sucesso e a gente se encontra, né? Não em outro lugar, mas no Bootcamp, né? Até a próxima, meu amigo. Obrigado. Até a próxima. Um abraço. Pra cima. Pra cima. Valeu.